O Santos recebeu a Portuguesa nesta quarta-feira na Vila Belmiro pelo Campeonato Paulista. Neymar voltou à equipe depois de curtir a folga no carnaval e se mostrou revigorado. A Lusa começou arriscando com o Marcos Pimentel. Mas a joia santista, que ainda não havia balançado as redes pelo Peixe em 2011, queria marcar a todo custo para perder a fama de pé frio. E teve boa chance aos 13 minutos. Mais um ataque da Lusa e Henrique acertou a trave. Com melhor pontaria, Elano fez ótimo lançamento para Neymar, que teve tempo de driblar o zagueiro e esquentar o pé para abrir o placar. Segundo tempo, mais show de Neymar, que encarou o zagueiro e marcou o segundo. Aos 25 minutos, o atacante deixou Léo na cara do gol para também tirar a zica. 3 a 0 Santos. A entrada de Maicon Leite agitou ainda mais a partida. Outra bela jogada de Neymar, que terminou com um chute de Maicon em cima do goleiro. A Lusa tentou descontar, mas parou em Rafael, que defendeu até o chute de longe de Ademir Sopa. Maicon Leite ainda teve tempo de carimbar a trave. E Ivo também tentou descontar já aos 45, mas Rafael garantiu o placar. 3 para o Santos, 0 para a Portuguesa.